Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you never show, there are the things I want to know. Secrets but if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. Fala galera, a gente chegou aqui, nosso destino, mais uma vez aqui na ilha da Ponta do Santo. A gente vai trazer um vídeo legal pra vocês e um vídeo de comemoração, viu? 6 mil! Não mais 5, mais 6. E obrigado a Deus. Obrigado a vocês. Obrigado porque a gente sabe que tá superando as nossas expectativas, né? A gente tem muito mesmo que agradecer a Deus e a vocês que estão aí nos acompanhando, estão dando essa força, estão se inscrevendo no canal. Mas é isso aí, a gente chegou aqui e hoje a gente, mais do que nunca, a gente vai mostrar como a gente tem que mostrar. E assim galera, vocês que estão acompanhando, deixa seu like, curte os vídeos e se inscreve no canal. E se é para começar da melhor forma, fica aí com essa coisa mais linda. E aí, gostaram do que viram? É isso aí galera, a gente vai hoje trazer uma pesca de siri artesanal para vocês. Na verdade eu não falo nem artesanal, é convencional, né? Que é a forma mais simples de você pegar um siri, que é com uma isca, uma chumbada e uma linha. A gente usa também um ripiché, um jereré, mas fica a critério, até com um saco de cebola a gente fazia, né? Ripiché antigamente para poder pegar o siri, que é na hora que ele vem na linha puxando ali. Se for um siri que esteja com bastante fome, você não precisa nem de ripiché, nem de jereré para pegar. Você levanta ali, ele já vem e você coloca dentro do balde. Mas se for esperto, aí você tem que usar um ripiché ou um jereré para poder pegar ele. Facilita, né? Porque é vazado, né? E colocar dentro do balde. Aí o que a gente vai fazer hoje? Para comemorar essa coisa mais linda que tá no canal, graças a Deus, a gente vai trazer essa pesca de siri, mostrar para vocês como é que faz essa pesca e a gente vai aprontar um negócio aí para vocês verem como é que a gente faz. Mas vai acompanhando aí que vocês vão gostar. Hoje é o dia de pesca, mas a comida de hoje, Nelson, não vai ser o pescado não. A comida de hoje vai ser outra coisa que a gente vai preparar ali daqui a pouco para vocês. E outra coisa, o que a gente pegar e se a gente pegar, porque
A gente não colocou nada aqui, né? Se for da previsão de Deus, que a gente pega alguma coisa, a gente vai levar e a gente vai aprontar em um outro vídeo aí pra vocês. Isso aqui, a isca que a gente vai usar, é uma vela de tubarão. Brincadeira. A nadadeira parece realmente a barbatana de um Olha aí. tubarão, né? Mas não, isso aqui é um cabo de cramuru ou de moreia, né? A cauda. A partezinha do fundo. Tem bastante carne aqui, ó. Aqui se o avô de Suzy visse isso aqui, ia dizer, oh meu Deus do céu, desperdiçando. Mas é tipo assim, galera, o pessoal lá onde a gente mora, os parentes da gente que trabalham com pescado, essa parte aqui não usa. Aí é tanto que a gente pegou só essas partes aqui, ó. Só essas partes aqui dos cabos, tá vendo? E aí a gente vai usar pra isca de siri. Inclusive, aproveitando a oportunidade aqui, obrigado tia das Dores, obrigado tio Abel aí que que cederam a isca aí pra gente. E aí a gente vai usar. O que é que eu vou fazer aqui? Como é uma isca firme, o canguru ele é bem fibroso e tem bastante espinha, o siri não consegue regaçar a isca logo de cara. Não é que nem uma tainha, não é que nem uma carapeba, um carapicu que são mais moles. E aí quando a gente joga dentro d'água, começa a morder ali, rapidinho a isca vai embora. Só que não, aqui é firme. Aí como é firme, eu posso até abrir uma banda dela para sair mais a maresia, né? Na maré. E aí fazer com que os siri venham com mais facilidade. Mas acompanha aí. Aqui quem não tiver chumbo, galera, pode usar uma pedra, né? Um cascalho, alguma coisa aí para poder afundar a isca, porque com a correnteza tem que ter um peso para poder a isca descer. Se não tiver um peso, a isca não desce. Então, o peso aqui facilita, né? Aqui, gente, aqui já é a isca pronta. Pronta para jogar na água já. E esperar. Gente, agora é só esperar para ver se pega alguma coisa. Uns 20 minutinhos por aí. Tá terminando, Alisson? Não, tô começando agora. Agora é que vem a ação. Vem pra ali, jogar ali e esperar a boa vontade do siri vir. A luz tá lá em cima, que é o sol, a câmera tá cá embaixo e a ação é por conta de Alisson. Mais ou menos isso aí. E ali, gente, ó, quem já tá ali catando feijão. Hoje vai dar feijão. O pessoal já viu no início do vídeo, né? Então, daqui a pouco tá pronto. Teve gente que teve que se jogar na água porque Arthur jogou a linha sem amarrar. E aí foi parar lá dentro d'água, mas Alisson já pulou na água para poder recuperar. Pessoal, a gente se afastou um pouquinho de lá, da beira da praia, porque aqui, ó, da outra vez que a gente veio pescar de redinha, a gente pegou bastante siri dentro de uma entrada, um riachinho que tem aqui, bem aqui na beira do mangue. Aí o que foi que eu fiz? Eu peguei a catralha, trouxe pra cá e a gente tá conseguindo pegar mais siri aqui do que lá. Então, provavelmente seja um ponto bom de pegar siri. A gente vai ficar um pouquinho aqui pra ver o que é que acontece, né? E hoje é o dia de Suzy pegar siri, viu? Estamos empatados, você também já colocou. Mas Esse rapaz aqui nessa paciência, pescando siri. E Alisson, e aí, pescar siri realmente relaxa? Relaxa, qualquer pescaria relaxa. Vai Pra quem tem paciência, né? vai de acordo com o seu jeito de olhar as coisas. E quem não tem paciência? Quem Dá não- pra pescar? A realidade é quem não tem paciência tem que vir pescar para ficar paciente. Porque
Eu acredito que inventaram esse ditado porque para fazer tudo aqui tem que ter paciência. Se não tiver paciência é melhor ficar lá mesmo. Porém tem um diferencial, que é mais difícil de você encontrar alguém apertando a mente, né? Pra quem não mora na Bahia, apertar a mente é quando a pessoa, né, tá te chateando, te estressando, te incomodando. Aí aqui na Bahia a gente chama de apertar a mente. É. Meu pai, cadê a linha daquela de ouro? Pra não perder o costume, Quem? você e o café. Nesse. Não esconda não. Não esconda não. Você sabe, né, que a pessoa que toma café tem que tomar o café, porque o café é forte. Quem não toma esses energéticos aí toma café. O café. Esse Alisson. Ai. Suzana pegou mais um ali, ó. A mulher tá desbloqueada. Hoje ela puxou o pai dela mesmo, que hoje ela tá... Vamos ver. Pegou! Tá desbloqueada. Dá? Daí, pai, que eu não vou carregar. Cadê o balde? Ali. Cuidado pra não molhar sua mãe. Ó, gente, o Arthur vai ver se tem alguma coisa, Arthur. Nada. Vou jogar de novo. Ó, que vem aí, gente, ó. Tem gente ali, ó. O pessoal chegou aí. Tá ali na praia também. Alisson. Ai, rapaz. Ó, pessoal, se botar um ovo ali na areia, se ele não chiar, eu digo, na mesma hora ele muda de cor, ele cria uma outra forma, ele fica frito. Ele cozinha. Resumindo, rapaz, tá Tá quente. tá escaldando o pé, meu irmão. Pessoal, a gente vai cuidar aqui da comida, porque tá ficando tarde. E outra coisa, a maré, ela tá morta, entendeu? A maré tá morta e a água, ela corre menos, o siri tem menos ação, então a consequência é pegar menos siri. Porém, a gente trouxe comida, a gente vai aprontar aqui, vocês vão acompanhar aí. E a gente vai comer, vai descansar um pouquinho e depois a gente vai voltar para pesca lá. Mas a gente vai ver o que é que a gente vai conseguir pegar. Então até lá, bora acompanhar o preparo do nosso almoço. Acompanha aí, porque o negócio agora vai ser gordo, vai ser pesado. Essa aqui não tá seca, não tá velada. Aí o rapaz da fogueira. Fazer nosso fogãozinho ali, porque a gente daqui a pouco tem que botar comida no fogo. Senão não come, né? Senão não come. Hoje a gente vai fazer... Não dá pra chamar de feijoada baiana, Alisson, porque tá faltando coisa aí pra ser uma feijoada baiana. Mas é um feijão meio que... Feijão do dia a dia. Quase um feijão do dia a dia aqui na Bahia. Feijão carioca que sempre leva umas carninhas dentro. E a gente faz mais ou menos assim. E aí, já viu? Ó, charquezinha. Mostra aí, Rodolfo. Bacon, calabresa. Aí tem os temperos que a gente vai usar aqui. A gente vai fazer um feijão, aí aprontar um feijão com tudo dentro. A gente não vai comer o siri, mas como hoje é um dia diferenciado, hoje a gente está festejando com vocês os nossos 6.000 inscritos, que já não é mais 6, é 6 e alguma coisa. Mas é isso aí. A gente vai fazer esse feijão da melhor forma possível. Vocês vão acompanhando aí. E essa parte aqui, vocês sabem que é com o... Como é o nome dele? O homem das facas. O mestre das facas. Mestre nada. É com o Rodolfo. O Rodolfo vai cortar aqui os temperos. E a gente vai botar esse feijão aí no fogo aí. Vai acompanhando aí, porque o negócio vai ficar daquele jeito.
Valeu, pessoal. Pois é, né, galera? Vocês já sabem que a Alisson me deixou aqui encarregado. Então o jeito é a gente começar aqui a cozinhar. O cara hoje até improvisou aqui uma mesinha. Só não pode botar muita força, porque senão, ó, o negócio balança. Então tem que ser aqui com calma. Mas balança, mas não cai. Ó, que se balançar demais cai, viu? Cai nada. O negócio é não comer areia. Se fosse nas pedras, em qualquer outro canto aí, dava pra deixar, né? Mas na areia é complicado. Bora lá, deixa eu colocar essas linguiças aqui pro lado de cá. Porque a gente vai começar a cortar os temperos. Cortar a cebola, né, galera? Tem uma família aqui, aparentemente na praia, eu acho que é uma família ali. Aí vocês ouviram algum ruído, é a galera se divertindo também, tomando, né, um banho de mar nesse calor no sábado, aproveitando já o final de semana. Cebola cortada aqui. Vou cortar outra, porque a gente ainda vai fazer um pouquinho de arroz. Então uma cebola aqui pro feijão, uma cebola e meia cebola aqui pro arroz. Já cortar aqui agora um pimentão também para colocar. Então vou cortar aqui, ó, esse pimentão. Tem um ladinho aqui que não tá muito bom, a gente tira. Essa parte aqui também. Galerinha, mais tarde aqui no vídeo tem um salve aí pra galera que pediu, tá bom? Então fica aí até o final, que a Alisson tá ali já pronto pra poder mandar o salve pra galera. Que agora é hora de cortar pimentão. Tem que ser com calma aqui, porque senão, ó, balança. E daqui a pouco tem um temperinho polêmico aqui também, que tem gente aí de outros estados que vai até pensar que é folha de boldo na comida, só que não é não, viu? A gente usa muito aqui na Bahia para cozinhar, pelo menos aqui na região do litoral. E a gente conhece como hortelã-grosso ou alfa-vaca-grossa. Só que eu sei que em outros lugares do Brasil tem gente que chama de hortelã-pimenta. Tem gente que chama também de malva do reino. Então parece boldo, o boldo muito comum no sudeste, só que não é boldo não. É hortelã, é da família da hortelã. Cortar aqui mais um pedaço de pimentão, partir pro tomate e também depois disso aqui cortar as carnes. A Alice chegou aqui agora para ver se eu tô fazendo certo, né, Alice? Lógico, tem que fiscalizar. Fiscalização chegou. Fiscalização de almoço. Lógico. Fiscalização do feijão. Feijão gordo. Esse aqui tá, viu? Rapaz, eu já gosto, viu? Ó, tomate, pimentão, cebola. Falta aqui agora uma folhinha que eu vou colocar aqui também. Ó, gente, aqui, ó, essa folha parece folha de boldo, um boldo muito comum no sudeste. Só que isso aqui não é boldo não, viu? Antes que o pessoal ache que é boldo, isso aqui, como eu falei, é a folha que a gente chama de alfa-vaca-grossa ou hortelã-grosso, depende do lugar aqui na Bahia. Ou vaca-grossa, né? Vaca-grossa também. Tem gente que chama de malva do reino ou hortelã-pimenta em outros lugares. Isso aqui fica muito gostoso no feijão, aqui é muito comum a gente colocar. Então é só picar aqui, ó. E vai pro feijão também. E a favaca fina também, né, Rodolfo? Favaca fina, que é parente do manjericão, só que a gente hoje não trouxe não. Então vai ser só essa daqui, a favaca grossa, como a gente chama. Um pouquinho de coentro, que a gente vai colocar aqui também. Então eu vou pegar essa parte aqui de baixo, que isso aqui, se eu for fazer uma salada aqui, eu vou deixar pra salada. Então pega essa parte aqui, ó, dos talinhos do coentro, aqui não desperdiça nada não. Então é só picar. É cobra. Ah, Alisson. Tem jeito não. Vocês sabem, né, galera? Não tem jeito não. Com Alisson não tem jeito não. Então aqui, ó. Pronto, tá quase pronto, só não podemos esquecer do alho, né? Porque alho aqui no feijão é essencial. Então vou botar aqui essa quantidade de alho ali, vou picar e logo logo a gente vai ali pro fogo para poder começar a cozinhar. O feijão a gente deixou de molho quando chegou, ó. Suzy catou, como vocês viram, a gente deixou de molho, ele já tá aqui, ó. Ele já, né? Já acrescentou mais, né? É, porque ele cresce e ele fica mais rápido para cozinhar e fica mais fácil de digerir. Aí eu coloco a carne aqui, ó,
porque não precisa colocar óleo. Então você coloca a carne primeiro, a carne solta gordura e você doura a cebola, o alho e os temperos na própria gordura aqui do charque. Então vou colocar ali dentro da panela e bora começar a preparar o feijão. Tinha saído. Olha o que deu defeito, daqui a pouco largou o solado, só veio com uma ponta. Quando eu cheguei aqui, as costuras de dentro já tava tudo se arrebentando. Foi só arrancar do pé e jogar no lixo. Eu digo, rapaz, vai poder ser meu pé, não tinha largado a pele. Arrancar o couro. Deus me livre. Agora é só deixar a panela esquentar aí pra gente ouvir aquele tsh, hein, Alisson? Não, eu quero ver a carne. A carne. Ah, galera, outra coisa aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês enquanto a panela tá esquentando ali. Ó, o bacon é mais pra dar o sabor, né? Aí essa pele aqui, ó, a gente não come. Quer dizer, pelo menos tem gente que come, mas esse couro aqui, ó, a gente não come. O que que a gente faz? Coloca no feijão só pra dar o sabor. Depois que faz a parte dele ali que deu sabor, é só tirar e descartar. Mas essa parte aqui, ó, a gente joga lá dentro. E aí, termina de cozinhar com as outras coisas. O bacon tá aqui, já joga na panela. Agora fez o tch. É, o tch nervoso. Já tem gente com fome. Suzana. Suzana tá com fome. Ó, gente, agora aqui o charque. É uma carne gorda mesmo, viu? É assim, tem bastante gordura. É, carne, ali também. carne magra, eu não coloco no feijão, não. Nem pra comer assim eu não sou chegado. Mexidinho aqui. Só o cheiro da carne seca aqui, o bacon. É, eu já tô pensando até em comer uma farofa já. Lembrando que Suzy dessalgou essa carne, viu, gente? Então, assim, já tá dessalgado ali, porque se a gente colocar do jeito que vem, a comida ferveu. já era. Porque é salgada. Então, tem que dessalgar antes, deixar de molho de um dia pro outro, ou ferver, né, com água, bastante água, pra poder tirar o excesso de sal. Gente, eu achei que tava gravando, não tava. Aí a gente colocou ali, ó, tomate, a cebola, pimentão, o cheiro verde, a malva do reino, o hortelã grosso. E a gente vai colocar agora um pouquinho de extrato de tomate também, para poder completar aqui o tempero. Agora é só colocar o feijão. E tava faltando uma coisa, ó, a linguiça calabresa, pronto. O feijão agora tá recheado. A Alisson vai colocar o feijão aí, só para completar. E depois é só colocar água. Olha Alisson, o feijão. Lembrando que a gente deixou o feijão de molho, então ele já tá... Pré-amolecido. É mais ou menos isso. É. Vou dar aqui só uma mexida Do tamanho que tem ali dentro. para misturar, ó. Não é pequeno. Agora é só... tamanho dessa carapaça. Não, é pequeno isso daí. Agora é misturar só aqui, ó. Aí, ó. Vai. Envolver o tempero, a carne, a linguiça, o bacon. A água aí até cobrir um pouquinho. Não ia, não? Deixa eu ver aqui, peraí. Mexendo aqui a gente já sabe. Bota mais um pouquinho. Pronto, aí dá. Pronto, dá. Agora é só tampar e esperar A mágica cozinhar. acontecer. Já já a panela faz tsh. E aí a comida daqui a pouco tá pronta. Agora pegou pressão, ó. 10 minutinhos ali tá bom. Galera, tem mais ou menos uns 15 minutos aqui, né? É, já. Aí a gente já vai tirar aqui pra ver como é que tá. Se precisa de mais água, você já tá cozinhando, É. né, Alisson? A gente vai ver aqui como é que tá. É só ir tirar a pressão, né, Alisson? É. Essa daí tá boa. Tirou a válvula toda. Agora deixar a pressão aí sair nela. Se enquanto a pressão sai, botar o arroz ali no fogo pra gente poder preparar.
Será que ainda vai precisar colocar? Bora ver aqui, né? É, tem Olha ver como aí. foi que ficou Esperar aqui. a pressão sair pra ver se vai precisar. É porque comer feijão duro também ninguém merece, né? Ó, galera, tá quase cozido. A gente só vai deixar aqui agora cozinhar mais um pouquinho. Dá pra botar um pouquinhozinho de água aí. Pronto, a gente vai botar aqui no fogo de novo, só pra terminar de cozinhar. Já tá um pouquinho firme, mas já tá quase pronto. Ó, gente, enquanto o feijão terminar de cozinhar, aqui ó, cebola, alho, pimenta de cheiro, pimenta doce, como a gente chama aqui no Arde. Aqui é o temperinho pra gente fazer o arroz. Vou colocar o arroz aqui. Dá uma mexida. E agora é só colocar a água. E agora chegou a hora da ação. Câmera e ação. Viu que eu falei pra vocês que a Alice é o cara da ação, aí a ação dele. Ação mesmo. Ei, Olha o feijão, Alice. Mostra o feijão pra galera. véi, esse feijão tá... Olha, pai. Recheado. Menino, eu vou pegar esse pedaço de carne seca. Esse pedacinho. Esse pedacinho. Aham. Olha, vai. Olha, vai. Ê, meu Deus. O negócio tá bonito demais aqui, viu? Se é um feijão que eu gosto, é esse feijão aqui, ó. Olha como é que tá isso aqui. O negócio tá tão bom, ó, que até entornou aqui do lado. Galera, quem quiser fazer essa receita aí não vai perder nada não, viu? Só tem a ganhar. E aqui vai pro 6.000. Com certeza. Comemoração? Não deu siri, né, Alice? Não deu muito siri hoje. Siri tá devagar, viu, galera? Bem devagar. Mas como a gente já começou a pescar, né? Talvez a gente não dê continuidade, mas aproveitando o fogo aqui a gente já cozinha o que a gente pegou. Mas agradecer a Deus por tudo, né? E ó, agradecer a Deus por tudo. Tá bonito, viu? Coisa mais linda. Enquanto a Alice está se servindo ali, galera, vou fazer aqui meu pratinho também, né? E aqui um pedacinho de carne. Pega aí, Uma linguiça calabresa. Um feijão. Um tomatinho. Só o negócio tá bom aqui, viu? Tomatinho que eu não sou de ferro. Um tomatinho com coentro. A saladinha. Aí, ó. Quem vê vai dizer que eu tô comendo só salada. Não é não, Alice? É. E a turma tá ali, ó. Suzy tá tomando conta da panela, do restante do feijão. Tomando conta ou detonando? Arthur tá comendo. Caíram pra dentro primeiro do que a também. gente. Caíram pra dentro primeiro do que a Pois é. gente. Eu vou comer aqui o meu também. E bora lá. Deixa eu ver aqui como é que tá. Como é que tá de sal? Tá bom. Tá bom. Tamanho da cumbuca. Minha mão. Esse menino come pouco, viu? Pouquinho. Bora comer. Esse pedaço de carne tá muito grande. Uhum. Cortar. Cara, está ali, disse que o pedaço de carne tá muito grande. Aí ele tá cortando pra ficar melhor de comer. É. Não é questão que eu não vou comer não, entendeu? Não tava grande pra você comer sozinho. Não. Tava grande pra você mastigar. Exatamente. Ah, você é esperto, viu? Até que eu gostei. Agora você é um cara que pensa rápido. Parabéns pra você. Pra nós.
Essa faca de Rodolfo é boa, viu? Numa mesa balangandanga. Tô conseguindo cortar. É, galera, eu tô aqui pesado. Quem não tá? Olha a cara de Suzana ali. Fazer que nem diz, eu tô roliço. Todo mundo fica meio lento. É o quê? Pessoal, a gente vai mandar um alô aí para umas pessoas aí. E graças a Deus a gente tá tendo reconhecimento de algumas pessoas já. Esse dia eu tava em Camamu, vi uma pessoa lá que assiste o canal e disse que queria que a filha tivesse junto, né? Pra poder tirar uma foto. Olha que bacana. Aí a gente fica feliz, né? Sim, com certeza. Mandar um abraço aí pra Giovana, que é a filha dele. E pra ele também, né? De qualquer forma, eu não cheguei a perguntar o nome dele, mas é gratificante as pessoas parar a gente na rua e reconhecer o trabalho que a gente está fazendo. Exatamente. É uma forma também de incentivar Com a gente certeza. continuar, né? Todo mundo que acompanha a gente, todo mundo que está seguindo, nossos novos seguidores, esses 6 mil seguidores que agora acompanham a gente. Verdade. Todo mundo, muito obrigado. E tem gente, inclusive, né, Alisson, de fora, para mandar um abraço também de uma galera que eu acho que é brasileira, mas está fora. A Eucília, de Bistrou, na Inglaterra, que pediu, né, um abraço. A Érica Abração aí. Viena, da Áustria. Ou melhor, a Érica Viena não, a Érica de Viena, na Áustria. Abração aí. E o Chikaro Tsuki, do Japão, também, que pediu um abraço. Então, abraço para você também. E aí tem mais uma galera também aqui do Brasil. Essa galera é gente boa. E Bruno. bastante gente. Bruno e sua esposa Sandra e seus pais Tião e Edna, de Presidente Prudente. Marcelo Laurindo, que não comentou de onde é, mas abraço aí para você, Marcelo. Jaine Valdineide, Aracaju, Sergipe. Viviane e Gilmax, de Ilha do Marajó, no Pará. Nicolas, Salvador, Bahia. Mara Lima, de São Paulo. Ananias. Só que Ananias, não abraço também. explicou. Ananias, eu acho que eu não anotei o nome de onde ele é, mas se eu não me engano ele é de Pernambuco ou é do Maranhão. Ananias, eu não tô lembrado aqui de onde você é, mas abraço para você também. Rodolfo, tem uma galera aí de Pernambuco, Tem. do Ceará. Pernambuco, Ceará, São Paulo, Rio de Janeiro. A gente tava Velho. vendo, né, que as pessoas que mais Tem assistem uma a gente galera são a aí. galera de Ceará, Salvador, São Paulo e Rio de Janeiro. Velho, a gente vê É uma galera comentário lá no canal e a galera aí tá em peso aí assistindo. Pois é. Sueli, Porto Seguro, Bahia. Aqui perto, não tão perto, mas aqui mais perto, né, na Bahia. Adenilson de Sussuarana, em Salvador, na Bahia também. Abraço, Adenilson. Flávio, Giovana, Gleidson, Gleidson ou Gladson, né? Gladson. Ravena Rosa de Belém do Pará. Abraço pra vocês. Abraço pra vocês, a galera aí, né? A galera, a turma toda. Nailane Ramos, Nanai, minha grande amiga também, de Salvador. Né? Nai, abraço pra você. Que coisa mais linda, como diz Alisson. Manda aí um que coisa mais linda pra Nanai, Alisson. Que coisa mais linda! Adeliana e Ana Maria de São Francisco do Conde. Aqui na Bahia, abraço pra vocês. Aquele abração. Maria Zilma de Laçance, Minas Gerais. Esse nome também é diferente, ó. Laçance, Minas Gerais. Abraço pra você. Ivanildo Pascal de Cruz das Almas, Bahia. Grande Ivanildo, que acompanha a gente bastante. Aquele Ivanildo abraço. Pascoal, de Cruz das Almas. Abraço pra você. Um grande abraço, Ivanildo. Valeu. Érico Machado de Valença, Bahia. Érico Machado, que mandou lá no direct no Instagram. Inclusive, gente, ó, aqui, ó, tá aparecendo pra vocês aí agora o Instagram do canal. Então, dá uma olhada no Insta, que vocês Segue vão poder aí, acompanhar a gente, tá certo? E um último abraço aqui também pro nosso primo, né, Daniel, o pai dele, o Damião, que é primo do meu pai também, e a sua mãe Fátima, que assistem a gente em Salvador, Bahia. Abraço pra vocês, gente. Verdade. E mandar um abraço também aí apertado para o meu pai, que fez aniversário aí. Uhul! Fez aniversário Felicidades, ontem. tio. 66. 66. Rapaz. Tá vendo só? Glória a Deus. Não é pra qualquer um, não. A idade chega para todo mundo. Que venham muitos outros. Aproveitar aqui que a Alice mandou feliz aniversário pro pai dele, mandou um abraço também. Vou mandar um abraço aqui pro meu pai, tá certo? Pai, abraço pra você que assiste a gente também, que participa de vez em quando aqui com a gente, hoje não veio. Abraço pra minha mãe e eu acho que pra toda a família Moura e companhia. Então, um abraço pra vocês, gente. E é isso aí, Alice. E é isso aí. A gente vai
A gente vai fazer o quê? A gente vai levantar acampamento, ir pra casa, se Mas organizar vai que pra baixo amanhã ainda. tem dia de mais vídeo. A galera que tá pedindo vídeo aí, a gente espera que em breve a gente possa se dedicar, né, ainda mais, porque a gente se dedica, só que a gente ainda não vive, né, do YouTube, então a gente não consegue gravar vídeo ao longo da semana. Mas assim que for possível, tenho certeza que a gente vai trazer mais vídeos pra vocês. E Enquanto outra- a gente não pode, a gente tenta fazer um vídeo, nem que seja um vídeo na semana, mas um vídeo com o melhor possível dentro do que a gente pode, né, Alisson? É verdade. E assim, galera, a gente não quer trazer nada de qualquer jeito para vocês, até porque se a gente fizesse isso, a gente estava indo contra o que a gente tem desejado, o que a gente tem anseiado. A gente quer mostrar para vocês, Baixo Sul da Bahia, a Baía de Camamu, do nosso jeito, Exatamente. né? Com a pegada do viver é uma aventura. A gente quer fazer da melhor forma possível. A gente gosta de mostrar para vocês um pouco da água, um pouco da areia, um pouco das árvores, um pouco do manguezal, um pouco da praia. E eu acho que essa é a essência do nosso canal. E a cada dia melhorando, né? Cada Porque dia melhorando. a gente está buscando. E a gente tem uma coisa com a gente que é o seguinte: quanto mais a gente crescer com vocês, mais a gente quer entregar para vocês. Então, se a gente cresce o canal, né? O canal cresce e vocês acompanham a gente vai poder trazer mais e com mais qualidade para vocês. E é Com isso que a gente certeza. preza. Pessoal aí que está perguntando se eu, mais Rodolfo, é chefe, quero deixar bem claro que a gente é chefe, sim, de não passar fome. É verdade. Aqui A gente se vira. se vira. A gente se vira, a gente aprende desde pequeno ali, ó, com a mãe fazendo a comida, a gente vai olhando, vai Com o pai, aprendendo e porque todo mundo cozinha. Arthur aqui todo pequeno, mundo cozinha. Arthur é daquela idade ali, 7 anos, mas já tá fazendo vídeo também, tá colocando no canal dele, Arthur na Essência aí, ó, mais pequeno e já se vira. A Suzy até brinca, o bolo de Arthur tá ficando melhor do que o meu. Tá vendo só? A gente tá feliz aqui, galera. Então é isso aí, né, Alisson? Espero que vocês tenham gostado. Mas a gente agradece a cada um de vocês que já estão no canal, já são inscritos. Para os que estão chegando, sejam bem-vindos, graças a Deus. E o que a gente tem para vocês é essa coisa mais linda aí, ó. É isso aí, galera. O siri que deu foi esse aqui. Como foi pouco, a gente vai levar para casa para juntar com o que a gente pegar, né? Para poder fazer outra coisa. Tá aí. Mas em breve tem mais. Em breve tem mais. Hoje tá foi bem, feijão, gente? ainda tô cheio. E outra coisa também foi porque do sol, né? A gente teve que cozinhar logo porque naquele dia de noite deu pra Esse calor aqui, se a gente deixasse aí, ia chegar em casa e não prestar não é prestar mais. Não pode desperdiçar, não. Pode não.